Tô aqui para pedir desculpa a todos os policiais aí do estado de São Paulo. Não queria fazer esse vídeo aí, mas eu fiz só para brincar, entendeu? Não pensei que ia dar nisso, mas é isso aí. Deu no que deu. E eu tô aqui para pedir desculpa a todos os policiais de todos os batalhões aí do estado de São Paulo. Desculpa mesmo aí. E que isso não aconteça mais, não vai se repetir, não vai fazer mais nenhum. Eu sou um merda!